meninas, tudo bem com vocês? Bom, no vídeo anterior eu mostrei aí, né, com essa mesma roupa aqui, que é no mesmo dia, tá, que eu tô gravando esse vídeo, eu mostrei aí um pouco das coisas que eu tava precisando, né? E vou mostrar pra vocês agora bem rapidinho as coisas basiquinhas lá, bobeirinhas que eu vi e falei, eu quero e pronto. Bom, vamos lá. Essa coisinha aqui, super fofa, gente. Custou 5 euros. Não sei se vai dar pra vocês verem direitinho. Custou 5 euros. Adivinha, adivinha? Você faz assim e coloca na sua orelha, gente. Simples. Mas olha, gente, que fofinho, que gracinha. Não vai vir ventos gelados no meu ouvido. E é fofo, gente. Estiloso. Imagina eu na rua assim. Super novinha, super plena. Mas é isso aí, gente. Comprei esse negocinho aqui pra tapar meu ouvido, porque, igual eu falei com vocês, eu sou uma pessoa que sente frio. E se aí o frio daí eu já sinto aquele friozinho bacana, imagino daqui, né, minha gente? Então, pra mim não morrer, eu tenho que tentar me proteger. E é isso aí. Tampar meu ouvidinho, ótimo, maravilhoso. É quase que não dá pra me escutar nada, gente, que ele pressiona aqui bem, bem bacana. Muito bom mesmo. E é fofo, pretinho, combina aí com quase tudo. Mas combina com muita coisa. Aí é ótimo. Bom, aí, gente, a pessoa comprou também isso aqui, que custou 2 euros. Bom, está aí minha dúvida. Porque eu cheguei lá, deixa eu ver se tem nome aqui esse negócio. Não sei, pra mim aqui não tem nome. Mas tudo bem. Aí eu só olhei e falei, ou tipo no cabelo. Pode ser, pode não ser. Você sabe pra que isso? Bom, gente, então o negócio é o seguinte, brasileiro. Sempre inventa moda, né? Então eu posso pôr isso aqui no meu pescoço, pensei eu, pra mim não sentir frio, dependendo de alguma blusinha aí que eu tiver, não sei, né? Tampar meu pescoço. Ou pode ser mais um acessório para por aqui, nas minhas madeixas, no meu cabelinho. E tampar meu ouvidinho do frio. E pronto. E quem vai dizer que não é? Tipo, no cabelo, gente. E tá tudo certo. Tudo bem. Não ficou bom? E é isso. Então, minha moda é essa. Pra pôr no cabelo é dois em um. Pôr no cabelo e pôr no pescoço, gente. Se for, bem. Se não for, vou passar vergonha, mas eu inventei uma moda. Não tem problema. Então, gente. 2 euros. Essa belezura aqui, bem quentinha, pro meu ouvido ou pro meu pescoço. Vamos ver. Pra poder usar dos dois jeitos, né? Bom, daí, continuando aqui, eu comprei esse. Como é que chama, gente? Ao branco. É a idade. Bom, gente, eu comprei esse arquinho. Super fofo que eu experimentei aí uma vez que eu e minhas parceiras estávamos de rolê no shopping. Aí a gente entrou numa loja lá no shopping que tava vendendo umas coisinhas bacanas e aí eu experimentei esse arquinho, achei uma gracinha, gostei, mas no dia eu não estava podendo gastar dinheiro. E era isso, nós experimentamos, né? Lembram, meninas, desse arquinho? E aí, gente, eu vi esse arquinho, achei fofo, uma gracinha. Ele custou, que eu já tirei aqui pra eu poder experimentar direitinho, porque tava aqui a etiqueta, 3 euros. Super fofo, gente. Eu amei. Vai combinar aí com os lookzinhos. Gosto de pôr tudo na minha orelha, porque se eu pôr atrás da minha orelha, eu tenho medo da minha orelha ficar igual de Dumba, assim. Aí eu gosto de pôr muita coisa assim, mas por cima da minha orelha, ó. Super fofinho, uma gracinha. No cabelo deu uma sapecada nele cortada, então é isso aí. Uma gracinha, gente. Amei.
Já tá combinando já com essa roupa aqui. Com as outras, então, que são pretinhas, branquinhas, vai combinar melhor. Mas é isso, gente, super fofinho. Dá pra me usar aí. Com cara de bebê, menininha, bem menininha. Vai dar aí pra mim poder usar também como um acessório pra dar uma mudada aí no visual. E uma coisa que eu amei, lembrou muito o Chaves, foi isso aqui, gente. Vocês vão acertar o que que é. Custou 8 euros. Não sei se vai dar pra vocês verem aí direitinho. Custou 8 euros. E. Se preparem, gente, pra rir da minha cara. É agora. Gente, eu amei isso aqui, gente. Vocês não têm noção. Olha, tampa meu ouvido. Eu fico super estilosa. Porque eu gosto dessas coisas assim. Meio. Diferente, coisa que tem gente que não tem coragem de usar. Não tem problema, a gente tem 30 anos, mas a criança não sai de dentro da gente. A gente não pode deixar sair totalmente. E é isso. Tinha um monte de gente experimentando e rindo e ninguém levando. Eu fui lá, experimentei e levei. O negócio aqui é não sentir frio. Tá tudo bem, tudo certo. Podem ir à vontade. Eu não quero passar frio. Super fofinho, gente. Quentinho. Mais um protetor de orelha. Então, espero que vocês tenham gostado. E depois eu vou fazer mais um videozinho de algumas coisas que eu comprei lá no supermercado que eu falei com vocês, que chama Alcampo. Que é como se fosse um extra. Beijo, gente. Fiquem com Deus. Que eu vou ficar aqui com Deus também. E com meu filho. Frio.